Caquete gravado. Oi, gente! Tudo bem? Como é que eu tô sabendo? Calma aí, você, minha senhora. Calma. Senta. Relaxa. Relaxa. Sou eu mesmo, não será do novo jeito. Eu tô aqui gravando uma temporada de férias. Sabe aonde eu estou, minha senhora? Na casa daquele rato famoso. O seu Mickey Mouse, sim, estou aqui na Disney gravando uma temporada de férias pra vocês. E cadê a Ari, gente? A Ari tá no Brasil, cuidando dos filhotes, do maridão, e eu vim pra cá no intuito de fazer esse serviço sujo. Aquela presença nossa, né? Pra trazer o que? Uma alegria, um entretenimento pra ti. E eu não passei vergonha sozinho, não. Levei meus férias primeiro. A Mário tá. Mas aqui a gente tem o Mel, esse aqui, amor. Esse aqui, meu senhor e minha senhora, é imagem louco. O louco tá lá na esquina, ele já vem olhando, pode ver que a gente tá combinando. Então eu tô aqui na Disney com um cenário novo, diria eu, especialmente preparado pra vocês, pra essa nossa temporada de férias. Quero muito agradecer a equipe do Brasil que tá dando todo o suporte pra gente conseguir fazer esse programa aqui de hoje. Gente, a gente tá fino demais. A gente descobre que a gente serviu na vida quando a gente começa a ser correspondente internacional. Eu queria aparecer em cima de um telhado, com uma roupa bonita, bem cortada. Mas me botaram aquele vestido de tão neon pra aliar meu alto. Então, bora pra primeira história. Meu senhor, minha senhora, sabe como é que eu defini as histórias? Eu fui pra um parque da Disney e fui catucando as pessoas. Fazer assim, ó. Oi, bom, como é que tá? E vou te falar um pouco de relacionamento. De histórias diferenciadas de relacionamento na tua vida. E as pessoas me contaram. Aí, minha senhora, eu vou te contar primeiro. Eu encontrei uma menina num parque e ela me falou, eu tenho uma história maravilhosa pra te contar. E ela começou a me contar. Ela conheceu um policial num aplicativo de relacionamento. Agora é a melhor parte, minha senhora. O date deles, ou melhor, o encontro, é tudo muito americano, né? A gente tá falando de algumas línguas diferenciadas. O encontro deles foi numa blitz. Ele falou, olha só, eu vou fazer uma blitz em tal rua, tu passa com teu carro, me fala pelo teu carro, eu vou te pá, vou te parar nessa blitz e a gente vai ter um primeiro encontro. Sabe o que ela fez, minha senhora? Ela foi, deu o endereço da blitz, ela pegou o carro dela, foi até a blitz, o policial parou ela, eles trocaram uma ideia, não rolou um beijinho, porque quer tomar farmas, né, não pode. E aí eles marcaram um jantar no dia seguinte e o questionamento dela é: vou nesse jantar ou não vou? Quem me responde? Não sei se vocês perceberam, a Ari, gente, não veio, mas ela mandou belos representantes. Esse aqui não tem aquela apresentadora famosa que fala com o papagaio, com o louro. Eu também tenho meu jeito. Podia ser a cadela? Podia ser a cadela. Mas eu acho que tem. Então, tudo bem, meu querido? Gente, eu acho que tem que conversar com a polícia. E a polícia, né, te parou numa blitz, que eu acho uma loucura, te parou numa blitz, né, e eles marcaram o curso da blitz pra um jantar, um date, né, teoricamente, tá com a polícia, levador da polícia, né, tu tá segura, eu acho que tu vai nesse date, curte, né, aproveita esse date, vê se vai ser legal, e aí depois tu conta pra gente como foi o date pra saber se, né, é confiável pra gente ser com a polícia ou não. Ah, a gente pode falar uma coisa? Esse daqui, ó, ele fala que você é muito louco, né? Ele é um pouco ali, né? Um pouco confuso. Eu sinto uma falta dela, mas, né, gente, alguém tinha que ficar aí no Brasil, né, gente, pra dar conta do recado aí, pra eu conseguir dar conta do recado aqui. Então, olha os meus novos integrantes. A gente fala em novos integrantes, a pessoa que emenda um assunto no outro, não consegue focar no mesmo. Mas esse a gente já se conhece, né, querido? Você acha que eles devem ir pro Brasil pra fazer parte da gente lá no cenário? Falando nisso, né? Saudades do Marcos, favoritos Bar, um beijo, gente. Quem conta na tela, manda sua história e vê se quer crescer no cenário com a gente. Um beijo, aproveita que eu sábado aqui, eu vou ficar aqui na Disney procurando história pra te contar, até minha querida. Aproveita aí o sábado. Até o próximo.